Fala galera, beleza? Agora eu vou estar variando um pouco aqui o tutorial. Aqui eu vou estar fazendo um tutorial diferente. Vou estar fazendo um tutorial de como você fazer overclock na sua placa de vídeo. Mas antes de iniciar o tutorial, pessoal, eu vou estar pedindo para você que não é inscrito no canal, se inscreva, deixe seu like, compartilhe, ative as notificações e tudo mais. Compartilhe o vídeo aí com todo mundo aí para estar ajudando o canal, beleza? Então vamos para o vídeo. Vamos para o vídeo. Primeiramente, galera, o que eu vou pedir para vocês fazerem é baixar aí no computador de vocês o HW Monitor, é para você estar monitorando a sua temperatura. Você vai digitar download HW Monitor no Google. Aí você vai entrar aqui no site, vai clicar aqui em Setup em inglês. Download agora. Simples. E esse é para monitorar a temperatura do seu computador. Depois você vai fazer o quê? Você vai entrar no site do MSI Afterburner, fazer download. Você pode baixar no Baixa Aqui mesmo, Baixa Aqui tem MSI Afterburner. Se pedir para atualizar, você atualiza. E lembrando, galera, que também é para sua conta e risco o overclock. Então vamos lá. Aqui você está com ele aberto, tudo mais, que você está monitorando a temperatura. Aqui monitora a temperatura de tudo do seu computador, de todos os componentes. Aqui tem a temperatura da minha placa-mãe, tem a voltagem. Aqui tem as temperaturas do meu processador. Vocês podem ver se está variando. Aqui tem as temperaturas do meu. Tem a utilização também, a dos núcleos do meu processador. Tem a temperatura do HD também, dos HDs. Tem a temperatura da minha placa de vídeo e a voltagem. Como vocês podem ver, ela já está meio quente. É porque está fazendo muito calor aqui. Ela já está meio quente. Se você não tem uma refrigeração boa no seu computador, se o seu CPU for pequeno, muito abafado, se você não tem espaço muito para sua placa de vídeo, é aconselhável que você arrume espaço antes de você estar fazendo esse overclock. Porque quando você faz overclock, o que você vai estar fazendo? Você vai estar fazendo a sua placa de vídeo trabalhar mais. Com isso, ela esquenta mais e tem mais riscos de acontecer de você queimar o chip dela. Então, porém, você tem que fazer overclock sabendo dessas coisas. Monitorar a temperatura, ver se o seu gabinete tá dando condições para isso, sua placa de vídeo tem condições de você estar aumentando a capacidade dela. E é isso. Agora eu vou estar mostrando como fazer esse overclock. Você vai abrir o MSI Afterburner. Esse meu já está aberto, vai estar abrindo assim. Galera, aqui, como vocês podem ver, que tem Power Limit, Core Clock, Memory Clock e Fan Speed. Velocidade da fan, Memory Clock, Core Clock e Power Limit. O que você vai fazer primeiramente? Você vai fazer o seguinte: vai em Settings, clica aqui, aí vai abrir essa janela. Você vai deixar do jeito que está, você não precisa mexer em nada. Se você quiser que inicie junto com Windows, é só marcar aqui Start with Windows, Start minimizar. Aí vai iniciar lá perto do relógio. E vamos marcar isso aqui, vamos marcar Fan. Aqui em Fan você vai marcar Enable Use Define Automatic Fan Control, para você ter o controle da fan, porque você vai estar precisando aumentar a velocidade da sua fan para você tá ventoinha, vamos dizer assim, para você tá deixando a placa de vídeo mais fria, caso você queira. Aqui esse gráfico é a seu gosto. Aqui você não mexe nada. Esse gráfico aqui quer dizer assim, em 30 graus a fan vai estar em 40% da sua velocidade. Em 50 vai estar em 50% da sua velocidade. Esse gráfico aqui você pode mexer, como vocês podem ver. É mexido, você coloca do seu jeito que você acha melhor. Se você quiser aumentar, você pode aumentar.
Eu não aumento muito por causa do barulho, só isso. Tô aumentando aqui. Aqui. Monitoring aqui, galera, que é muito importante, principalmente para quem joga. É o seguinte, aqui na hora que você usa uma aplicação de tela cheia, vai estar aparecendo lá no seu, onde você escolher, no caso, vai estar aparecendo lá no canto superior da tela os dados de uso do CPU, temperatura de CPU, temperatura de GPU, uso de GPU, frame rate, entre outras coisas que você direcionar aqui para você, para aparecer, no caso. Então, galera, vamos por cada um. Vamos primeiro na placa de vídeo. Eu vou estar ensinando para vocês também a do processador, para estar aparecendo o uso do processador lá em cima. Aqui em GPU temperature, tá vendo como o meu já tá em OSD, LCD? Você vai dar um clique, vai deixar azul. Tá vendo que ficou azul aqui? Então, você vai aqui, vai abaixar isso aqui e vai marcar essas duas caixas aqui, ó. Show em Screen Display, que vai estar desmarcado aí para vocês. E Show em Logitech Keyboard LCD Display. E Show em Tray Icon. Vocês que sabem, eu não marcava. Só com aquelas duas já aparece. GPU Usage. Também é a mesma coisa. Clicou, ficou azul. Faz a mesma coisa. Em processadores. CPU temperatura. Temperatura do... Aí você clica, marca as duas caixas. As três, né? E agora... CPU usage. Como é que tá usando? Clicou e marcou as caixas. Essas caixas aqui. RAM. Memória RAM. Mesma coisa. Clicou e marcou. Dá um ok. Deu um ok. É o Riva, né? Não está válido aqui. Pronto, agora foi. Agora, galera, é muito importante essa parte. Muito importante, lembrando que é por sua conta e risco. Primeiramente, você tem que ter aquelas noções que eu falei. Noções da sua máquina, da preparação da sua máquina. Como vocês podem ver aqui, galera, a fan já tem 60, já tá variando aqui, como vocês podem ver. Então, galera, aqui é muito importante você estar aumentando gradualmente. Não vai pegar isso aqui e aumentar de uma vez para tantos assim, que você ferra seu computador. Então, o que você vai fazer? Você vai aumentar de 10 em 10, de 5 em 5, e vai estar monitorando a temperatura. Eu monitoro a temperatura pelo... Você pode monitorar por aqui, e você pode monitorar pelo HW Monitor. O HW Monitor. Como você pode ver, isso é 59 graus a minha placa de vídeo, está quente. Você pode ir aumentando. Memory clock aumentando, aumenta devagar. E vai vindo, e dá um aplicar. Se você aumentar bruscamente, o que vai acontecer? Vai reiniciar seu computador. É perigoso dar aquela tela azul. Por que aquela tela azul? Aquela tela azul... Às vezes daquele game de hard, porque reiniciando seu computador caso para não acontecer nenhum problema com o hardware. Tipo assim, um erro que dá. Para não estar acontecendo nenhum erro com o hardware. Então, galera, é mais ou menos isso. A fan aqui vai estar marcado automático. O que você pode fazer? Desmarcar automático e você mesmo controlar a fan. Tá vendo? Você mesmo pode controlar o movimento da fan ou marcar automático do jeito que você deixou. É simples, não tem segredo. Se você quiser voltar às configurações que tava, é só você apertar o botão reset. Apertou o botão reset, todas as configurações voltam aqui, ó. Dá um exemplo. Eu vou aumentar aqui, tirar do alto e aumentar aqui. Deu aplicar, aplicou. Quer ver, ó? Pronto, tá aqui. Aí você aperta reset, quer ver? Vai voltar tudo, ó. Resetou.
Então é isso, galera. Lembrando que você tem que fazer um overclock gradual e ter aquelas coisas que eu te falei em mente. Depois não vai vir aqui nos comentários falar que aconteceu alguma coisa, tela azul, deu problema, tá dando certo. Beleza? Então é isso, galera. Espero que tenham gostado. Se você gostou, deixa seu like. Se o vídeo foi útil, deixa seu like. É muito importante pro canal. Se inscreva também e compartilhe os vídeos nas suas redes sociais. Beleza? Falou, até o próximo vídeo. Fui!